Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Começa agora mais um programa para quem gosta de teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 20 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Neste programa, o ativista cultural, consultor organizacional para o terceiro setor, Mário Jefferson Leite Melo, da cidade de Taubaté, apresenta a videoaula A Importância de um Conselho Municipal de Cultura. Ação contemplada pelo edital 39 de 2021, PROAC Direto, Fomento Direto a Profissionais do Setor Cultural e Criativo do Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Esta videoaula reúne personalidades do segmento, as quais, de forma clara e objetiva, descrevem as referências e relevância de um Conselho Municipal de Cultura. Olá, tudo bem? Vou convidá-lo a conhecer comigo qual a importância de um Conselho Municipal de Cultura. Para que serve um Conselho Municipal de Cultura? Aliás, como fazer parte de um Conselho Municipal de Cultura? Para que a gente possa responder essas perguntas, nós temos que conhecer um pouco mais do sistema de cultura existente em nosso país. O Sistema Nacional de Cultura, ele foi implementado no governo federal, e a partir dali surgiu o Sistema Estadual de Cultura e o Sistema Municipal de Cultura. O Sistema Municipal de Cultura, ele é criado através de uma lei municipal encaminhada à Câmara Municipal pelo prefeito. Nessa lei do Sistema Municipal de Cultura é previsto, entre outras coisas, o Conselho Municipal de Cultura e o Fundo Municipal de Cultura. E esse Conselho Municipal de Cultura, ele tem como principal característica auxiliar o poder público e a secretaria ou a diretoria de cultura, onde está inserido, a promover políticas públicas culturais. Ela pode ser um conselho deliberativo ou consultivo, ou os dois juntos, deliberativo e consultivo. Para que a gente possa entender um pouco mais sobre o Conselho Municipal de Cultura, nós convidamos o historiador e o criador do Sistema Nacional de Cultura, Cultura Viva, Célio Turino, que vai dar algumas dicas para a gente em relação à importância de um conselho e os seus implicativos. É com você, Célio. Olá, aqui é o Célio Turino. A pedido do Jefferson Melo, da TV Cidade de Taubaté, que eu acompanho muito bem, aliás, é um exemplo de TV cidadã, né? Recordo, inclusive, quando houve a catástrofe com a enchente ali em São Luís do Paraitinga, e o papel da TV Cidade foi fundamental. Eu, inclusive, estava de férias, por coincidência, viajando ali próximo, né? Estava como secretário da Cidadania Cultural no Ministério da Cultura. O Jefinho entrou em contato comigo e interrompi as férias, fui diretamente para São Luís do Paraitinga e a partir daquela ação, inclusive, vários recursos vieram para a cidade de São Luís do Paraitinga, né? Que foi, inclusive, quando a própria igreja se desfez a nossa frente, assim, foi algo tão trágico. Estive lá no dia da tragédia, né? Não estaria se não tivesse sido a ação da TV Cidade de Taubaté, assim como outras ações cidadãs. Naquela época eu mal conhecia o Jefferson Melo, mas eu pude, ao longo de mais de uma década, admirar e respeitar muito o trabalho da TV Cidade. Agora ele me pede para falar sobre a importância dos conselhos municipais de cultura. Eu estive como secretário de cultura na cidade de Campinas, isso em 1990, era bem jovem, né? Naquela época, de 90 a 92, e fui presidente do
Conselho Municipal de Cultura da época, né? Mas foi na minha gestão, inclusive, que nós criamos um outro processo seletivo para a participação nos conselhos, que era por setores, né, e com eleição direta. E também que definimos que a presidência não seria mais natural do secretário de Cultura, seria de alguém eleito para o conselho. Isso é tão óbvio, né? Se existe um conselho, é para aconselhar. Então, não cabe o titular da pasta ser aconselhado por ele mesmo, né? Ou presidir o conselho que vai aconselhá-lo. Mas um conselho também serve para deliberar, para decidir, para definir as macro-políticas. É assim que nós vamos construindo um Estado de novo tipo, um Estado mais democrático, que se funde à afeição do seu povo. Esse é o papel de um Conselho Municipal de Cultura. Por vezes as pessoas confundem, pensam que um conselho é um espaço de reivindicação. Não, não é. É um espaço de formulação. Importante que nós tenhamos muitos conselhos. Para quê? Para que no futuro, quem sabe, esses conselhos não virem Juntas do Bom Governo. Não seria, não é um bonito nome? Formas de resolver conflitos e dificuldades e problemas que são cotidianas em toda a localidade, sempre haverá, de uma forma democrática, escutando as pessoas, né? Esse é o papel principal. É assim que eu vejo a importância de um Conselho Municipal de Cultura, depois os estaduais e nacionais também. Também com a realização de um planejamento prévio, né? Pensando em todas as áreas, né? Ou seja, cada representante naquele conselho não tem que pensar em si, né? Na sua área, se a pessoa é da dança, vai falar da dança, se é da música, da música. Fala-se disso também, mas há que falar, sobretudo, do conjunto de uma política cultural. Principalmente porque a cultura diz respeito a todas, a todos, a todes, diz respeito ao conjunto da sociedade. Cultura é um bem tão fundamental como a água que bebemos, como a comida que comemos, e ela tem que ser praticada cotidianamente. Um conselho, quando ele funciona bem, quando ele é bastante respeitado, quando há realmente diálogo, ele só eleva a ação pública. Por quê? Porque ele permite que uma série de problemas que muitas vezes não seriam percebidos sejam a seu tempo e se dê uma solução prévia antes de que o problema se agrave. Ele permite também planejamentos de longo prazo, né? Importante ter plano de 10, 20 anos, né? Para que a cidade ela consiga saber onde ela está e para onde ela quer chegar. Né? Quem não sabe para onde chegar, onde quer chegar, sempre viverá perdido na floresta, nunca chegará a lugar algum. Esse é o papel de um Conselho Municipal de Cultura, ajudar as pessoas, ajudar a cidade a chegar nos lugares que façam sentido à cidade e às suas populações. Era o que eu teria a dizer nesse momento, né? Já nem estou mais em governo, sou mais um pensador intelectual da cultura, mas que eu entendo que todo projeto que trabalhe nessa perspectiva de uma compreensão mais aprofundada da cultura, ele tem uma função fundamental. Como isso, em que, mais uma vez, a TV Cidade de Taubaté inova, né? Ela inova porque ela se coloca no papel de um meio cidadão de comunicação com a sociedade. Esse é o papel das TVs comunitárias, esse é o papel de qualquer ação de diálogo, independente de ideologia, é algo que tem que acontecer cotidianamente. Por isso, viva os conselhos municipais, em especial, em particular, o Conselho Municipal de Cultura, que deve estar presente em todos os 5.700 municípios do Brasil. Grande abraço. Tá aí, obrigado, Célio, pela sua participação. Muito importante as colocações que você fez. Mas para que a gente possa aprofundar um pouco mais em relação ao Conselho Municipal de Cultura, nós vamos ouvir pessoas que dedicam seu tempo trabalhando diretamente com essas questões. E nós vamos até Pindamonhangaba para ouvir o secretário municipal de Cultura e Turismo, Alcemir Palmas. Alcemir,
Qual a importância de um Conselho Municipal de Cultura? Diz aí pra gente. Alcemir Palma, secretário municipal de Cultura e Turismo de Pindamonhangaba. Para falar sobre a importância do Conselho Municipal de Cultura, é importante a gente frisar a Constituição do Brasil, pois é na Constituição de 1988 que nós temos consignado dois tipos de democracia: a democracia representativa, que é aquela que ocorre nas eleições de 2 em 2 anos, e a democracia participativa, ou seja, os momentos e os espaços onde as pessoas e instituições podem contribuir para as políticas públicas. Então é através da Constituição de 88 que a gente reforça esse tipo de participação. É claro que antes de 88 nós tínhamos conselhos de cultura e a gente tem alguns exemplos. Normalmente eles eram de personalidades das instituições, mas a gente passa a ter uma inserção das pessoas e das instituições com avanço, vamos falar assim, do regime democrático a partir de 88. E isso passa também a se firmar a partir do Sistema Nacional de Cultura, que em 2010 também fica consignado na Constituição. E é nesse momento que a gente começa a discutir nos entes da federação, estados e municípios, os instrumentos de gestão dentro dos sistemas de cultura. Por exemplo, os conselhos. Então, muitos municípios passam a discutir a importância do Conselho por conta da adesão ao Sistema Nacional de Cultura e da necessidade de implantação do sistema nos seus municípios. No caso de Pindamonhangaba, o Conselho já vem de uma longa data e nós temos uma tradição desta participação, desta contribuição desses agentes culturais junto aos órgãos do Executivo. E aí também cabe duas observações, né, com relação aos conselhos no país. Nós temos conselhos deliberativos e conselhos consultivos. No caso de Pindamonhangaba é um conselho deliberativo, ou seja, ele delibera sobre a política de cultura. Há também situações de conselhos onde a maioria é da sociedade civil e há conselhos onde há paridade entre sociedade civil e poder público. E no caso de Pindamonhangaba, a totalidade de conselheiros é de 16 titulares e 16 suplentes, sendo que desses 16, 8 é da sociedade civil e 8 é do poder público, portanto um conselho paritário. E aí eu posso dar alguns exemplos de maneira prática de como o conselho contribuiu e como ele contribui para o desenvolvimento dessas políticas. Vou lembrar aqui com uma certa clareza, apesar de eu não ser gestor, o quanto o Conselho foi importante para as conferências de cultura, a conferência de 2003, a conferência de 2009. E foi por meio dessas conferências que se constituiu um arcabouço de documentos que foram fundamentais para a construção do Plano Municipal de Cultura, que se efetivou por lei em 2018. Foi o Conselho também que contribuiu para a efetivação do sistema, por lei, do Sistema Municipal de Cultura em 2017. Também foi o Conselho que foi fundamental para a efetivação do Fundo Municipal de Cultura. Apesar da lei ser antiga, toda a sua regulamentação a partir de 2017 e da construção dos editais que já são regulares, ele ocorreu com a participação do Conselho de Cultura e da indicação de membros para o Conselho Diretor do Fundo de Cultura. E aí também tem um outro exemplo da qual o Conselho de Cultura foi fundamental, que foi o estabelecimento de um critério que consta nos editais com relação a prioridades de projetos que ocorram ou em bairros periféricos ou para pessoas que tem um conjunto de grupos de vulnerabilidade social, né? Negros, mulheres, LGBTQIA+. Então, é a partir dessa situação de projetos que atendam essas situações, ela passa a ter um critério maior, né? Uma nota maior, um peso maior na avaliação dos projetos. E esta contribuição foi feita pelo Conselho. Outro exemplo muito real da contribuição do Conselho foi na aplicação da Lei Aldir Blanc.
Em 2020, por conta da pandemia, as reuniões foram virtuais e eles foram fundamentais na construção do plano de trabalho que a gente encaminhou ao governo federal e, consequentemente, foram fundamentais para definir o acesso e os critérios daqueles que receberam os recursos da Lei Aldir Blanc, né? Que a gente até diz, o inciso 2, o inciso 3, que envolvia editais, mas a contribuição neste processo, e foi um prazo muito curto. Então eu lembro que em 2020 nós nos reuníamos à noite, de final de semana, de domingo, e a disponibilidade dessas pessoas foram fundamentais para que o recurso chegasse a quem precisava em 2020. E agora, né, já estamos discutindo no Conselho de Cultura também o plano de trabalho, a maneira de execução para a Lei Paulo Gustavo. Ou seja, quando abrir a proposta para apresentarmos o plano de trabalho para a Lei Paulo Gustavo, a gente tem quase 80% deste processo pronto, porque foi discutido no Conselho de Cultura. Além de discutir as ações próprias da Secretaria, a agenda, as ações dos projetos, dos festivais, eles são fundamentais para definir os critérios e também para divulgar as ações da cultura que a gente necessita tanto no mundo digital, no mundo de rede social. Eles acabam contribuindo para a ampliação das ações que ocorrem na Secretaria. Portanto, aqui a gente faz um pouco aquela máxima que diz: é melhor fazer com do que fazer para. Ou seja, as ações da Secretaria de Cultura são feitas com o Conselho Municipal de Cultura e não para o Conselho ou para a população. E eu digo sempre, é melhor fazer em conjunto, que a chance de errar é menor, né? Já que a gente desenvolve ação pública, a gente está sujeito a sempre a avaliações e, portanto, estando junto com esses representantes desses segmentos, isso nos faz crescer muito mais. E aí eu volto a dizer e volto a reafirmar a importância do Conselho para a Cultura, é fundamental para a Pinda e para todos os entes da Federação. Obrigado, Alcimir. Importante a sua colocação. Realmente, é dentro disso que a gente está falando, inclusive dos incentivos fiscais que podem existir para que a cidade prospere realmente dentro do seu centro cultural com os trabalhadores da cultura. Mas os trabalhadores da cultura, como eles acham da importância de um Conselho Municipal de Cultura? Para a gente ter essa resposta, nós vamos ouvir quem trabalha diretamente com a cultura, seja como pontão, como pontinho, como ponto, o pessoal do Bola de Meia. Jaqueline, manda aí, qual a importância de um Conselho Municipal de Cultura? Olá, eu sou Jaqueline Baumgrates, eu sou uma das fundadoras do Ponto de Cultura Bola de Meia, aqui no interior do estado de São Paulo, São José dos Campos, Vale do Paraíba Paulista. E fui convidada a falar um pouquinho para vocês sobre o Conselho Municipal de Políticas Culturais. Então, vamos lá! Antes de falar de conselho, é importante entender que ele está contido no Sistema Municipal de Cultura, onde os principais pilares podemos dizer que são Conselho, Plano, Fundo, o órgão gestor e os indicadores, os mapas de indicação de onde estão as expressões de cultura do seu município. A implementação do Sistema Municipal de Cultura e do Conselho deve ser por lei municipal via Câmara dos Vereadores. E a sua implementação, tanto do sistema como do Conselho, deve ser feita por meio de lei própria, enviado à Câmara Municipal pelo prefeito do seu município. Já o regimento interno do Conselho, este pode ser estabelecido até mesmo por um decreto municipal assinado pelo prefeito, indicando como, quando, onde e qual a persistência das reuniões desse Conselho de Cultura.
Bom, é importante também entender que o Conselho, ele é um órgão coletivo de participação do poder público e sociedade civil, que juntos colaboram com a elaboração, a fiscalização, o acompanhamento da política cultural do governo municipal. Bem, gente, ser representante da sociedade civil dentro de um conselho municipal é ter a responsabilidade de levar as demandas desse segmento do seu setor ou da territorialidade da onde ele foi indicado. E aí, dialogar no âmbito desse conselho. Para além disso, o conselheiro, a conselheira de cultura tem a função de acompanhar, discutir, propor o andamento das políticas públicas de cultura, principalmente pelo segmento ou pelo território de sua indicação. Deve ser conhecedor ou conhecedora profunda das reais necessidades daquilo que representa. A importância dos conselhos municipais de políticas culturais está, a princípio, no fortalecimento da democracia e também na continuidade de ações importantes para aquele município, independente da gestão política no momento. O conselho serve como um espaço de diálogo e de estruturação das principais políticas públicas de cultura que precisam ser implementadas no município. Cada município tem suas peculiaridades, portanto não dá para fazer um copy e cola de conselho municipal de uma cidade para outra. É importante e é preciso olhar pelo menos para três dimensões estruturais do conselho, que são a dimensão simbólica, a dimensão social ou cidadã e a dimensão econômica. Vamos falar sobre isso. A dimensão simbólica diz respeito à própria representação desse conselho no município, o que vai decidir as cadeiras, os assentos de representações sociais e seus segmentos, que podem ser por linguagens, territoriais. Não adianta ter uma cadeira, três cadeiras de representantes do teatro e não ter nenhuma cadeira sobre um representante de culturas populares, por exemplo, ou do artesanato, ou de algo que é importante em seu município. Então, precisa haver um equilíbrio desses assentos, dessas cadeiras e desses representantes. E não temos um limite de representantes. Tem que ter um bom senso. Todos os setores, segmentos, linguagens devem ser representados. Esse conselho, ele deve ser um retrato das características e das principais identidades que compõem esse município. Esses segmentos que o conselho julga interessante, necessário para o município, estarão num documento que comporá a legislação de cada município. Vai estar ali um ou mais representantes do setor de teatro, quatro representantes da música, dois ou mais representantes de cultura popular, do artesanato e assim por diante. Vamos falar sobre a dimensão social, cidadã. Segundo as orientações do MINC, daquela cartilha do Sistema Nacional de Cultura lá em 2012, já se destacava a importância da participação social e porque está pautada inclusive na Constituição Federal, que os conselhos deveriam ter uma característica mista, ou seja, que além de consultivo, deve ser deliberativo. Precisa ter voz e voto para fazer valer a Constituição brasileira, principalmente nos seus artigos 215 e 216A. Existem gestores municipais, prefeitos, que acreditam que perderão poder discricionário em sua gestão ao criarem um Conselho Municipal de Políticas Culturais, o que não é verdade. Ao contrário disso, um conselho fortalece a ação democrática e fideliza os seus eleitores na sua gestão. Isso já foi comprovado. Sem contar que correrá menos risco de errar, e se o fizer, não estará sozinho, pois a decisão foi construída de baixo para cima, junto com a representação cidadã. O conselho
deve ter na sua composição minimamente 50% de representantes da sociedade civil. Isso é constitucional. Eles devem ser eleitos democraticamente pelos respectivos segmentos e ser instituído em todas as instâncias, seja da federação, da União, estados, municípios, Distrito Federal. Bom, assim sendo, é considerado um conselho paritário. Não tem número limite de seus componentes, de seus membros. É necessário um presidente e um secretário-geral para fazer cumprir o seu regimento. E estes cargos, tanto do presidente como do secretário-geral, também devem ser paritários e fazendo um certo revezamento. Se em um momento o presidente do conselho foi da sociedade civil, o seu secretário deveria ser do setor público. E assim vice-versa de tempos em tempos. Isso dará muito mais participação, representatividade de ambos os setores. Isso também equilibra as forças políticas entre governo e sociedade em diálogo constante e civilizatório. Lembrando que geralmente parte exatamente desse conselho deliberativo a indicação e organização das conferências municipais de cultura, pois será dali, dessa conferência, que sairá o plano municipal de cultura e que será elaborado para 10 anos e tendo a sua atualização de 5 em 5 anos. Por isso é chamado plano decenal de cultura. O conselho poderá indicar ainda um comitê gestor, que é de fora do conselho, com pessoas de notório saber na arte, na cultura, para somar e compor a organização e a estruturação dessas conferências municipais de cultura. Não adianta um prefeito decidir em seu plano de governo para a construção de um teatro de 1000 lugares, sendo que os fazedores de arte e cultura, a população, os conselheiros já identificaram e desejam pelo menos uns 3 espaços auditórios multiusos em 3 regiões do município, de até 200 lugares, isto é um exemplo, ou até uma grande arena coberta em um parque público mais central para facilitar o acesso de seus munícipes. Isso vai depender da realidade local. Estas sugestões trazidas pela população por meio das conferências municipais de cultura ou pelo conselho deliberativo precisam ser ouvidas, ou o dinheiro será mal investido, ou será investido em algo que ficará subutilizado e será motivos de críticas e desgaste, inclusive social e político. Passa pelo Conselho de Política Cultural, inclusive os valores de investimento, sejam eles por editais do Fundo Municipal de Cultura ou orçamento direto. Espero ter ajudado na compreensão dos Conselhos Municipais de Cultura. E sua cidade? Já tem um Conselho Municipal de Políticas Culturais? Não? E se não tem, que tal organizar um? Jaqueline, obrigado. Então, muito boa a sua colocação. Dá para a gente entender, já juntando essas falas todas que nós tivemos aí, para sabermos dessa importância e para onde caminha o Conselho Municipal de Cultura no Brasil, principalmente aqui no nosso estado de São Paulo. Para aprofundar um pouco mais no tema, nós fomos procurar lá na capital, em São Caetano do Sul, o Instituto IDEA. E o Carlos Pedro, ele é o executivo desse instituto e vai trazer alguns informes para a gente. Diz aí, Pedro. Olá a todos, eu sou Pedro, sou secretário-geral do Instituto IDEA, Cultura e Pesquisa, também um ponto de cultura, e atendendo um chamado do amigo, do companheiro Jefferson, falar um pouco sobre a importância dos conselhos municipais de cultura,
conselhos estaduais, né, de conselhos de cultura, de saúde, de infância e juventude. Vamos abordar aqui, então, sobre os conselhos de cultura, da importância deles agora com o novo Sistema Nacional de Cultura, sendo o responsável, o guarda-chuva dessa orquestração toda para que a União possa repassar os recursos para os estados e municípios. Antes, porém, me ocorre agora uma parábola do Joel Booker, quando ele diz que um líder aconselha os membros da sua comunidade, dizendo que a comunidade ganhou, por um trabalho realizado, uma certa quantia de dinheiro e não sabiam aonde investi-lo. Então, ele ficou pensando que podia ser uma igreja, podia ser uma escola, podia ser uma biblioteca, podia ser um parque infantil, podia ser, enfim, não é? Podia ser um hospital. Ele toma a medida, então, encarrega o conselho da comunidade para pensar a respeito e dar uma opinião, o que é que a comunidade, onde é que a comunidade deveria investir esse dinheiro que eles receberam. Após essa reunião, o conselho deu o seu parecer para a comunidade, dizendo que, olha, todos eles deveriam construir um salão de baile. E a comunidade ficou um tanto atônita. Um salão de baile, mas podia ser em tantas outras coisas. E aí perguntaram com deferência a esse conselho, né, com respeito a esse conselho, mas por que um salão de baile? E aí o conselho, né, o mais antigo do conselho, respondeu: olha, um salão de baile, porque nele nós podemos nos encontrar, ver uns aos outros e celebrarmos a vida. Essa parábola demonstra bastante a importância, assim, o símbolo de um salão de baile é muito poderoso, não é? É onde permite as pessoas se redescobrirem, não é? Ele é muito significativo, né? Dessa aldeia humana que a gente tá redescobrindo, que a gente está reconstruindo agora, né? Um salão de baile permite o afeto, permite a troca de gentilezas, permite a celebração da vida, permite não só a celebração, a alegria de viver, não é? Permite a alteridade, não é? Então, a importância desses conselhos de políticas culturais, não é? Ele é muito importante na medida em que agora o Estado, a União, solicita que os estados e municípios façam a adesão ao Sistema Nacional de Cultura, porque é através dele que a União vai repassar os recursos para os estados e municípios, e os municípios e os estados vão, com isso vai ser permitido, ou vai ser possível, não é, a elaboração, a publicação, editais públicos para atender os fazedores de cultura da comunidade. Um toque bem importante que eu acho, assim, dos conselhos, minha opinião pessoal, é quando se monta um conselho municipal de cultura, tem lá as várias cadeiras, né, as linguagens das artes, né, a cadeira do teatro, a cadeira da literatura, a cadeira das artes visuais e por aí vai. O que via de regra, assim, ou o que a gente percebe em determinados pontos, assim, é que cada linguagem
cada conselheiro quer puxar a sardinha para o seu lado, para a sua linguagem, né? Quem representa o teatro quer que as ações do município, do estado, sejam direcionadas às atividades do teatro, e assim sucessivamente. Quando isso é um grande erro, assim, é um grande erro porque vai fragmentando. O conselho ele é feito ou ele é constituído para determinar uma ação coletiva. Então, é muito importante que os conselheiros tenham uma conversa entre si, que todas as linguagens são importantes. A partir disso, é possível pensar uma ação, não é, do município ou do estado que contemple a ação cultural, que contemple a cultura como um todo, não só esta ou aquela determinada linguagem, não é? Outro fato importante também é a gente ter clareza que, assim, esses conselhos, eles não são remunerados, eles não são, eles não. Essa disputa de poder interno, não é? Ela é muito terrível, assim. Ela só divide as pessoas, divide e trava as ações. Então, o que eu sugiro, o que eu passo, assim, como uma experiência, assim, eu já tive a experiência de ter visitado mais de 220 comunidades de artesãos, criando as suas próprias associações, não é? E as prefeituras também interessadas em que eles criassem essas associações, porque é assim que o Estado conversa com a sociedade, não é? O Estado não pode conversar com um indivíduo, pessoa física, né? Ótimo, ótimo, excelente, Pedro, excelente. É disso que eu falo, é disso que a gente precisava. Agora, a gente tendo essa coletânea que foi feita, e agradeço muito ao Célio Turino, ao Semi Palmas, à Jaqueline Moraes e ao Carlos Pedro, ter trazido para a gente tantas informações importantes nesse trabalho sobre a importância do Conselho Municipal de Cultura, que foi patrocinado pelo PROAC 39 da Secretaria de Cultura e Cidadania do Estado de São Paulo. Obrigado a todos que nos acompanharam até agora. E chegamos ao final do nosso programa, esperando que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem gosta de teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 20 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá!
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.